use of certain electronic devices is now permitted. List of approved devices is located in the in-flight information section of the illuminating Sky magazine. A complimentary copy of Sky can be found in your seat back pocket. We'd like to extend a special welcome to Delta SkyMiles members. If you're not a member of the SkyMiles program and would like to earn miles with Delta and over 50 partners for more travel worldwide, refer to Sky magazine for enrollment information. Also earn valuable bonus miles by using the SkyMiles credit card from American Express. Just complete the application found in Sky Magazine, and you're on. नजिक दूर था ऐसे लोग तो नहीं पता नहीं ठीक आदमी का नहीं यहाँ बरोबर लाइक में पता नहीं ना होता जो वहाँ एक माइल से जो तो नजिक जी है ना उतार उतार लोग तो बात भी होता है ये थोड़ा बाहर है बाहर है ना तो नहीं हाँ तो चैटर में कदे बारी में तो मस्त आ गया ऐसी नहीं आ काट में काट पौधा क्लीन ऐसी ऐसी बात नहीं लगा मैं लाइट तो चालू थी आप यहाँ ऊपर भी जाओ ना ऊपर भी अरे स्टीमर तो बहुत लीजिए फ्लोरिडा में मन पूल लेवा दे अरे ऊपर भी जाओ ना नीचे भी जाओ ऊपर भी नहीं आप लोग ऊपर भी जो बेयर आउट ले रहे हैं आपका आपको आउट हो जाए लो हाँ आपको आउट हो जाओ तो ये ऊपर भी लगी और साइड में उतार फिर साइड में फिर लोग क्रॉस जाए अरे
Fica
de comprar nem a. Ali cario, ali mas 8 dólares no tolzo, ali cario pasta é que é. É rupia aqui América mas. Agora a bato o que é? A bato feito a bato fez caro a rupia mas, gasto caro não fica. Aí eu te falei que tu não há de coisulé, América haru não é, então o que na te falando que é tu. Alô quando o rosto. Abre dar. Topi caro. Topi. Le. Que é o América haru não. É nari vai trouxe a rupia se a viu caso não é, jindgi viu caso não é, itla não é haru viu isso. Vada. Já não é rupia, já não é jindgi já. Coi, jaru não é rupia, ekla rupia de tudo jiva já. Rupia é bacana, bem caia casa. É uma coisa raja. Pandurang Shastri. Nara vada. Pandurang Shastri não é vada não é raja. Nara vada, tisse já. E loco do manat se a mãe o vestu, baki MNB, jiva mate, aí também tamna raju tamna daí família já. Já o que é beira chocra já dava, dá na cobrar por aí já que a jindgi hari que é na cara tá, olha 5-5 o chama. Just one. Tara que é o América aí se? Apo do cachu que é o né, apo do thawa. América barra por aí. Hã? É não é primeiro moro de. Ah já. Tá o time lá vai agora. Moro. Agora o que é? Ah o time. Nesse aí eu tô de Dilipen na pizza de. Tu tá lá, mas tu Bailey's, Metrum Plaza, Caesars. Abre da casino na mão. Ah, mas a TV vai muito. Além de banca da panela de traffic light, porque é nessa duas coisas. A panela de traffic light é lá. Chop lá, puaram. E traffic light é já. Não, não, não. Chamo pia aqui. Road close, I know that. Utaro do talento, tu um plaza. Left side lo. Ah, tu tá agora já deu a. Quem me tu talento? Jo utaro o de baixo utaro me avasi. Não, não, baixo não avado, não ia vamo. Casa de clean nem mais já. Alá, vamo de, a de deixa aí, né? Já avanda. Ok, utaro tu. Ah, já. Mas é Bailey's. Ah. Mas do aí que? Ah, co. Só Bailey's nem light o atar, barba deixa aí, não. Ipan daí tem mais para deixa. Radar aí, bate. Ah, jo. Chal já avade. Ready? Stand by. Next traffic light left, okay? Pela cua ali, John? Next, yeah, next, yeah.
દબાય તો રાખવી પડે આઈ એટલે બધી બે બે લેફ્ટ છે ઓકે લીધી લેફ લીધો તો નહીં જીવે યાર લાસ્ટ ટાઈમ બધું ગરમી નેક્સ્ટ મંથ બધા બહુ આખા બધા હાઉસફુલ જ હોય છે હાઉસફુલ ને બોર્ડ આવી જાય છે ઉતાર લેવાતા ફુવારો પછી નજીક જઈને ઉતારી છું ઉતારો મહાલ.